Segura. Peraí. Peraí. Assim, ó. Ah, ok. Nadine, não, calma, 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 calma. Calma, fica calmo, fica calmo, fica calmo. Scrapes. Yo. Fala aí, galera, mais um vídeo aqui hoje. Uma parada que eu tava pensando aqui, desde quando a gente começou os vlogs cinemáticos aqui no canal, todas as imagens de drone foram feitos com meu mano Bruno. Oh, my God. Eu não tenho drone, tá ligado? E eu sempre vejo vídeo assim de... Ainda mais agora que tá surgindo aqueles vídeos de FPV drone, a galera voando os drones, fazendo umas manobras doideiras. Aí eu fiquei pensando assim, caraca, mano. Agora mais que nunca eu tenho que aprender a voar drone pra quando chegar na hora, assim, o Bruno tá ocupado fazendo alguma coisa. Aí eu vou lá, eu pego o drone dele, pra eu pelo menos sei o básico pra eu garantir uma imagem boa. Tá ligado? Eu não falei pro Bruno que hoje a gente estaria meio que trocando os cargos. Eu estaria fazendo as imagens de drone pro vlog e ele seria meio que... Ele meio que daria um mini workshop assim de como voar drone, o que deve fazer, o que não deve fazer. Ele tem um Mavic 2. Mano, Mavic 2 é em torno de 8 a 10 mil reais, mano. Mano, eu não quero estragar o drone dele, eu não quero quebrar o drone dele. Eu já perdi 3 GoPro no mar, eu já quebrei vários celulares, eu tenho uma sorte horrível com tecnologia em si. Bruno. Então, mano, que tal a gente, sei lá, inverter os cargos hoje, assim? Eu sei que você tem costume e tal, você garante as imagens cinematics pros vlogs e tal, mas que tal hoje, assim, você me ensinar a voar o drone Nelson e... Você quer voar com o drone Nelson? Sei lá, seria bom se um outro membro da equipe soubesse como voar, pelo menos o básico, tá ligado? Eu vejo que tem uma tendência, a galera, eu tenho drone. Pô, beleza, mano, fulano tem drone. Aí você, pô, vou olhar o trabalho dele. O cara sobe o drone assim, fica só o drone parado assim. Eu, pô, bora ver o pan do moleque. Aí a câmera, tá ligado? Aí eu, pô, mano, eu quero aprender... Primeiro, como voar e como você consegue implementar, tipo, como se fosse a nossa cinematics câmera mesmo. Movies, mano. Tipo, movimentos cinemáticos com a câmera, tipo, movimentos fluidos, porque eu quero obter um resultado como se fosse eu controlando a minha câmera no ar, tá ligado? Pô, eu quero fazer um pan assim, eu quero manter o sujeito fixo assim no meio. Vai ser que nem quando eu e o Bruno aparecem em casamento, mano. O Bruno pode chegar lá, colocar a câmera no estabilizador, fazer um setup, colocar o monitor lá, as baterias. A galera vai falar, tipo, pô, maneiro. Não, beleza. É, aí a galera fala, ah, você tem drone? Eu, não. Aí eles, ah, tá. Mano, você pode chegar lá com um drone de brinquedo, que a galera, cara, vai falar assim, uau, é um drone. É, a galera, mano, você pode chegar lá com uma Red, uma Arri Alexa montada assim. A galera vai falar assim, pô, brabo. Aí você chega lá com um Spark. Ele tem drone. Mas é isso, cara. Chega de enrolação. Vou te passar as dicas aí. Não. Vapor Siri, moleque. Tá. É porque, tá ligado? Eu não quero ser gado Siri. Eu quero ser Vapor Siri. Não, aqui não tem gado Siri. É Vapor. Bora começar. Pra iniciar bem, bora. Vamos. Scrapes. O Scrapes traz a sorte. Primeiro, na hora que eu acabei de comprar meu drone, eu quero fazer o meu primeiro voo.
qual é a primeira coisa, assim, que você faz antes de você iniciar o voo, assim, pra você pegar a imagem? Cara, primeiro de tudo, você tem que saber como você vai mexer no seu drone. Então, ter as noções básicas ali do controle e tal. Não saber controlar o drone é meio osso, né? Primeiro você tem que saber controlar o drone. Passo número um, como voar o drone? Passo número um, ter um drone. Passo número dois, saber controlar. Pilotar o drone, é importantíssimo. Assim, no primeiro voo, o que eu tava mais preocupado, cara, era de bater o drone em algum lugar e acontecer alguma coisa. Mas depois eu vi que era tranquilo, porque o drone ele possui vários tipos de sensores. Sim, principalmente esse Mavic 2 aqui, ele tem sensores em todos os cantos, ó. Manter o seu drone atualizado é importantíssimo, porque pode dar um bug ali na hora e acontecer alguma doideira. Aqui a gente já tá todo errado, porque a gente tá voando em meio de árvore. Papo reto, mano. É, meio de água. Não voam em lugares assim que tem bastante árvore, água, porque é meio perigosinho. É meio perigosinho. A gente escolheu um lugar meio... meio arriscado, mas como a gente é Vaporcilia, a gente vida gosta louca, de emoção. Às vezes a galera acaba se ferrando muito, que eles pilotem espaços assim privados, tá ligado? Onde não pode voar. Óbvio que aqui a gente tá brincando assim de meter a vida louca, mas eu acho importante também ter a noção assim da onde você tá voando, tá ligado? É importantíssimo, galera. Cara, isso daqui é uma arma. Se isso daqui cair e bater em alguém ou tirar a privacidade de alguém, pode dar merda. Bom, então, David, vou te passar aqui algumas noções. Cara, eu te chamei de David, cara. Mano, David. David, tá um que nem o Brandão agora. David. Vamos lá. É, primeiro de tudo, levantar o voo. Botar as duas manetes centralizadas aqui, ó. Vai fazer esse movimento pro meio, que vão ligar os motores. O drone vai começar a girar as hélices. Movimento pra frente, pra trás, pra direita e pra esquerda. É qual lado? O direito? É esse lado aqui, é o direito. Subir e abaixar com o drone. Pra cima, do lado esquerdo aqui, e pra baixo, você vai abaixar o drone. Esse dial aqui, você vai mexer a câmera pra cima e pra baixo. Caraca, muita coordenação motora, porque você tem que estar com um dedo... Ah, mas eu já tenho experiência no videogame, então acho que eu vou conseguir. É, um pouquinho do videogame aqui. Então a câmera aqui, atrás aqui, é filmar, foto, enfim. E aos poucos eu vou te ensinando como é que a gente vai movimentar isso aí. Eu falo que é que nem videogame, mas eu esqueço que em videogame você tem 3 vidas e aqui você só tem um game over. Deixou o drone cair, fi. Esperando. Que hoje não aconteça que você game over, senão a gente tá ferrado. A gente tá ferrado. Então, David, tá preparado aí? Já pode voar já. Espera aí. A antena eu tenho que apontar pro drone. Me ajuda, mano. Pra cima aqui, que vai pegar o melhor sinal. Então deixa ela sempre posicionada dessa forma. E aí, mano? Pronto? Mano, você não vai me odiar não, né, seu... Cuida bem do drone Nelson, por favor. O drone Nelson já passou por tantas coisas. Um minuto de silêncio pro drone Nelson e tudo que ele já tem feito pros cria. Mas não, hoje aqui... É Vapor City. Isso aí, moleque. Não vou deixar nada acontecer com o drone. Ó, a primeira coisa. Dá até um beijo no drone. Dá um beijo pra abençoar. Aquele beijo da sorte. E é isso. Bora lá. Peraí, como que eu boto pra voar? Os dois pra baixo. Os dois pra baixo. No caso, no centro, né? Cruzado. Ah, sim? Isso. Não, pro meio. E segura. Pera aí. Assim, ó. Ah, ok. Entendeu? Nadine, não, calma. Fica calmo. O que aconteceu aí, mano? O Bruno ficou assim. E as hélices rodando e eu já ia colocar logo a mão do Bruno. Tá maluco, mano? Faz isso não. Calma aí. Beleza, posiciona ele certinho. Você vai levantar ele numa altura mais ou menos, tipo, boa, que você vê que não vai bater em nada. Eu mexo no lado esquerdo pra ir pra cima. Não. Pra ir pra cima, você vai pegar esse do lado esquerdo e botar pra cima, que é a altura. Vai, joga ele até uma altura boa que você vê que não vai bater em nada, por favor. Se eu soltar aqui o meu dedo aqui, ele não cai não, né? Não, tipo... claro que não. Ele vai ficar, tipo, parado no lugar dele.
coração tá tipo... Já tá sabendo tudo, mano, já tá... Mano, tá muito sensível os controles, tá ligado? Eu tô tipo, um movimentozinho ali... Fazendo com que meu cérebro acostuma assim com os controles pra eu continuar aqui no, nos movimentos. Bora voltar, fazer uma imagem aqui da praia aqui. Filmar aqui. Faz uma pan aí. Pra frente. Quê? Tá ligado? É muito difícil, você solta o dedo, aí ele trava, tá ligado? Ele não fica profissional, eu quero que ele fique fluidaço mesmo. Vai ficar, moleque. Bora fazer aquele de Johnny F... o estilo Johnny FPV, não, quando não, você voa. Pera aí, vai com calma, mano. Pera aí, mano, eu tô empolgado assim, aqui. Como assim? Tá vendo aquelas palmeiras? Que palmeira, ali? Cara? Como assim? Mano, vou ter que. Eu tenho que incorporar o Johnny FPV. O Sam Colder dentro de mim, sabe? Eu vou ter que voar no meio delas pra eu... E, não, eu vou voar no meio delas e mostrar o Morro de São João atrás. Isso que eu vou fazer. Mas sim, moleque. Só confia nos cria. Ó, é dentro daquelas duas ali. Ah, não, é essa aqui que é abaixo. Mano, chegou a minha hora de brilhar, moleque. Chegou a hora de brilhar. Brilhar? Deixa os moleques brilhar, mano. Só vai. Ali, ó. Tá vendo? Ó. É a passagem ali, tá ligado? É a passagem. No primeiro voo. Primeiro voo. Beleza. Vamos, mano. Tem que confiar. Tô indo, mano. Tô indo. Vai! Passou. Não consegui, mano. Consegui. Caralho, moleque! Primeiro, você tava gravando isso? Aqui não é gado, sim. Que vapucinho! Moleque, tô cagado aqui, me caguei agora. E aí, mano, como que tu acha que foi o primeiro voo do Mano B? Ah, o cara passou entre duas palmeiras, moleque. Pelo que você tava observando que eu tava fazendo, o que você aconselharia que eu fiz de errado que você acha que, assim, poderia tomar cuidado nas próximas vezes pra voar? Mano, assim como você, eu acredito que eu também tive esse erro comum no início. Acredito que todo mundo tem esse erro, que é realmente o que separa um pro de um amador, tá ligado? Um iniciante. Que é você fazer os dois movimentos juntos. Eu tava tendo dificuldade de calcular, assim, ah, esse aqui vai pra frente, mas ao mesmo tempo eu tenho que usar esse dedo pra inclinar a câmera, tá ligado? Isso, essa coordenação motora é difícil de pegar. É. O movimento clássico do Bruno Nelson. O quê? A assinatura dele, quando ele termina o voo, ele... Que é como se fosse uma nova câmera, assim, como usar uma nova câmera. Porque tem questões de que a gente nem falou sobre, assim, aprender a configurar as próprias configurações da câmera do drone. Tem gente que coloca filtro ND na lente da câmera para ter a imagem mais, assim, cinemática, como se fosse a minha câmera. Na hora que você compra uma câmera, você não sabe como usar. Qual a melhor forma de você aprender a usar ela? Na prática, tipo, você vai ter que superar esse... medo ou esse desconforto que você tem pra você melhorar naquilo. Exatamente. Round 2? Round 2. Ah lá, ele literalmente dá aulas escolar. Aulas escolar? Não. What? Tem vários tipos de perfis de cor. O David, ele tava gravando no normal, o que seria o standard na câmera. Como a gente é pro aqui, vamos gravar em D-Log, que vai dar uma flexibilidade na cor. Entendeu? Então, mano, é o seguinte, os movimentos você já sabe aqui, pra frente, por exemplo. Vou fazer um movimento normal aqui pra frente. Indo reto, beleza? O que se tornaria mais cinemático? Você fazer um movimento com a câmera pra baixo. Então eu tô reto, vou fazer um movimento aqui com a câmera. Já ficou mais cinemático, sim, entendeu? Sim. Então se você faz um terceiro movimento aqui, ó. Caraca, sim. Você tá indo pra frente, inclinando a câmera e virando o próprio drone. E virando o drone, entendeu? Show.
Quanto mais movimentos você fazer, mais cinemático vai ficar. Vamos meio que reproduzir aquele take que você fez da... Das palmeiras? Ah, não. Não aconselho para iniciante. Então quer dizer que eu não sou iniciante. É. Olha lá, ele achou o enquadramento. Ah, não. Ih, mas não pegou o Morro de São João. Vai ter que fazer de novo. Vai ter que fazer. Yes, por enquanto o mano Dave tá na frente. Isso, moleque. Daqui a pouco vamos ter até batalha de drone, hein? O Bruno já me venceu na batalha de fotografia, né? Mas agora eu que vou ganhar dele no próprio esporte dele. Vou revelar o Morro de São João. Pô, ficou razoável. Razoável, né? Não comparado ao seu. É, o Vapo. Esquece. É o quê? Tipo, como que é a pose assim que eu tenho que fazer? Você geralmente tem que ser com classe, moleque. Tá. Oi. Papo. Finalizamos as imagens de drone aqui. Como é que você acha que eu fui, assim, primeiro voo? Como que você achou que foi o mano dele? Aulas, moleque, aulas. Pô, o cara passou da palmeira aqui, cara. Eu acho que é questão de prática, como você falou, é uma nova câmera, uma nova técnica, um novo movimento, é praticar. A partir de agora, todo voo aí que eu fizer, você vai fazer pelo menos um pra treinar aí e ficar... Vapo City nos movimentos de drone. Mas brincadeiras à parte, foi uma parada que eu sempre quis aprender a fazer. Não tô falando que agora é isso, eu sei de tudo de drone, mas deu pra ter mais ou menos uma base assim, da dificuldade que é. Mas é divertido, é muito bom assim, voar drone. É outra perspectiva que você tem da filmagem, exatamente, do cinema, entendeu? Exatamente, mas é praticamente isso, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Por favor, me ajuda aí deixando um like no vídeo. Aí se inscreva no canal, eu acho que agora a gente já tá com 52 mil inscritos. Eu vou deixar o canal do Mano Bruno aqui em cima. A gente vai estar gravando um vídeo pro canal dele hoje também. Vocês dão uma conferida lá. Mas é praticamente isso, galera. Você sabe como é que faz a última parte? Ô, moleque, eu sou cria, né, caralho? Não, moleque, vai, como então. Eu não sei. Mas pera aí, como é que faz mesmo? Caralho, não, tô indo embora, valeu. Tamo junto e até a próxima. Ring on your nigga finger, little bitch. I done flew one out to Spain to be in my domain. All of my bitch.